Rapaziada, beleza? Crispin da ML na área, trazendo aí pra vocês mais uma liberação de mod, rapaziada. É, e hoje a gente vem trazendo aí, ó, esse agralizão top agora na versão arrozeira, rapaziada, beleza? Esse aqui é um trator que o Wesley, ele já tinha feito a edição lá no 19, que a gente já tinha liberado, e o Wesley converteu ele agora pro 22. Os créditos vai ficar tudo certinho na descrição do vídeo. Os créditos aí da edição, os créditos do modelo, vai ficar tudo certinho ali. Só para mostrar que esse aqui é um trator que vocês já conheciam muito bem, né, rapaziada? Que é um trator que já havia sido liberado no 19 e o Wesley da ML agora trouxe aí pra gente estar aí jogando no 22. E agora aí com opção também um tratorzão arrozeiro top. Futuramente vai estar saindo aí mapa arrozeiro, rapaziada, por isso que a gente está aí trazendo mod, tanto nós, quanto o Halls FS, como o Jean FS, estamos trazendo aí sempre com opção arrozeira, porque vai sair mapa arrozeiro sim, futuramente. Não tem data, não tem previsão, que está tudo muito devagar, digamos assim, essa questão do mapa, porque ficou um pouquinho mais complicada a questão do 22. Beleza? Bom, vamos mostrar em detalhes, ó. Olha aí a gabinizona dele, ó. Vamos ligar o trator, ó. Ó o contagiro ali, ó. Ó. Vamos ligar a luz, ó. Daí liga a luz interna, que é uma luz que tem aqui em cima. Ó, vou ligar todas as luzes aí pra mostrar pra vocês, ó. Olha aí, ó. Olha a luzinha interna lá dentro. Show de bola. Ó o som que agora ficou, ó. Ó o som da ré, ó. Forçando o motor. E agora, ó. Ficou show de bola o som agora aí, ó. O Wesley configurou o som para ficar com as marchas certas. Ficou bem bacana. Bem bonito mesmo. Aí a versão arrozeirona dele aí, ó. Que top aí, ó. Muito top mesmo ali. Show de bola. Bom, vou mostrar para vocês na loja, que é lá que vocês querem ver, né? Tá aqui em tratores pequenos. Tá aqui, ó, Agrale BX. Tá aí, ó. E já saiu na versão sequeira. Aí tem a opção de com peso ou sem peso. Aqui, ó, Michelin. Vamos trocando aqui, ó, um peso. Trocamos os pneus, vem peso, aí depois vem os pneus estreito, aí começa a versão arrozeira com os pneus arrozeiro gasto. Isso aí fica bem bacana, tu trabalhar com os pneus arrozeiro aí, ó, gasto, ó. Sobrou uma graninha, isso aqui que a gente faz? Compra os novos, olha aí, ó. Fica top demais isso com a opção de pneus novos e usados. Isso aí é uma coisa que o Farm era pra trazer nativo do jogo. Olha ele dupladão aí, ó. Que lindo que fica, hein? E aí voltando pra outra opção. Agora tem essa outra opção aqui também de pneus arrozeiro gasto. Olha aí, ó. Com todas as auxiliares. Nas rodas de ferro. Olha aí, agora já vem aí os pneusão novo. Olha aí, ó. Roda auxiliar. Meia gaiola. Auxiliar 1, A2, A3. E ele aí, dupladão aí, ó. Beleza? Ele tem a opção de capota, gabine. Olha ele aí, gabinadão, que bonito que fica também. A opção aqui do motor, tu pode botar 130 ou 150. Olha ali, ó. 130, 150. Aqui é a opção para pintar aí as rodas, ó. Bem bacana também.
E daí, rapaziada, tratorzão apenas para PC e Mac. Esse não vai para o ModHub, como eu já deixei escrito no título. Tratorzão aí, ó, que foi editado pelo Wesley no Farm 19. O Wesley fez a conversão dele aí pro 22 e agora estamos aí liberando para vocês. Beleza, rapaziada? O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo aí que curtiu, todo mundo que está deixando like. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva, dá essa moral pra gente. Estamos aí quase batendo 3 mil inscritos, falta de 100 e poucos inscritos aí pra gente estar aí batendo 3 mil inscritos. Então, conto com vocês, rapaziada. E é isso aí. Eu sou o Christian da ML Modding. Espero vocês no próximo vídeo ou live. E eu fui!